Vem, vem. Cheguei! Viu, Bruna Martins? Alô, som. Uma honra estar aqui com você, que mora no meu coração. É muito mais do que trabalho, né? É, com certeza. Eu tô muito feliz que você veio. Cara, a gente já se conhece há muito tempo, né? Eu acho que tem uns 8 anos já. Vai fazer uns 8 anos. Isso tudo? Vai, porque tá ali, você tá junto com o nascimento da agência. Então, a agência tem 7 anos e meio. Então, significa que você tá 7 anos e meio na minha vida. Gente, então vamos falar sobre isso. Vamos. Mas olha só, antes da gente aprofundar no nosso papo, eu quero falar uma coisa pra vocês, gente. Sabe quem está aqui com a gente hoje? Max Tom, a minha cintura, a minha nuance maravilhosa, a minha personalidade realizada, que deu certinho, né, Renato? Nossa, super realizada. Que isso? Foi um deboche isso? É deboche. Ah, vai cagar. Eu amo, eu amo. Cadê sua câmera que eu quero ver sua cara? Tá funcionando hoje? Aqui bem rosinha, ó. Gente, ó, quero falar uma coisa pra vocês. Sabe por que só tem uma caixa do Theo aqui? Porque ele roubou todas, só deixou uma, tá? Não é complô. Tem uma aqui que ele levou então, todas. A gente podia fazer um disclaimer ao vivo aqui pra Embeleze, que essas caixas já foram pedidas, né? E eles não mandaram até hoje, né? Cadê, Maxton? Inclusive, Érica, ela quer pintar da mesma cor da minha e não tem, entendeu? Eu quero levar essas aqui, mas não pode, porque a gente essas tem que divulgar. Não está podendo levar. Cadê? Embeleze, mande para nós. Mas acho que dá pra gente usar o nosso cupom e comprar pra Érica, porque tá um preço maravilhoso. Você sabe quanto tá no site, Renato? Quanto é que tá? R$13,90. Nossa! R$13,90. Quando eu olhei eu mesma, eu falei assim, cara, eu vou entrar lá pra ver o valor, né? Aí tava R$13,90. Falei, gente! Mas ainda tem uns packs promocionais lá, não tem? E ainda tem os packs promocionais e tem o meu cupom de desconto, que é o Evelyn Regli, que tá aí na tela, ó, pra você garantir 10% off em todo o site, não é só na tintura. Exatamente. Mas olha só, temos um vídeo. Vamos jogar? Bota aí o vídeo. Ai, gente, sério, eu sou suspeita pra falar porque eu amei essa cor. Inclusive, quero fazer uma observação sobre esse vídeo aí. A cor tá um pouco diferente nesse vídeo. Ela, pessoalmente, é uma cor que... É uma coisa tendência, uma misturinha que você não precisa fazer. Exatamente, Evelyn. Por quê? Isso aí que eu ia falar. Fala por quê. Porque a coleção Delícias, Max Tom, ela tá antenada com as tendências dos salões de Nova York. Eles entendeu? Foram lá, e o que, que eles fazem? Eles pegam, eles querem esquentar as tintas, né? Então, eles fazem umas misturinhas lá. Só que com o Max Tom, com a coleção Delícias Max Tom, você não precisa fazer. Ela já vem prontinha pra isso. E são três cores, ó. Mostra aí. Chocolate amargo, que é a do Theo. Essa aqui. É. Tá vendo, garota? Aqui. Ruivo doce de leite, que é da Ju. Cadê Ju maravilhosa? Aqui, ó. Ruivo doce de leite. E a sua. Marrom caramelo. Marrom bonita, sem defeitos. A marrom caramela. Gente, marrom caramela. É marrom caramelo, Renato. Não é caramela, não. É que eu fico falando, vem pro bonde das caramela. Cara, eu amei. Eu sou suspeita, porque assim, eu gosto de todas as cores, né? Quando eu fiquei loira, eu amei. Quando eu morena, não preciso nem falar, né? Porque eu já nasci morena, então... Mas, cara, quando eu botei essa cor, eu nunca tinha tido essa tonalidade. Eu amei. Eu falei, e você tinha uma resistência, cor. Né? Eu tinha uma certa resistência, que eu falava que não combinava com a minha mas cor. Mas super combinou. Agora eu quero saber o seguinte, cadê os meus amigos, entendeu? Porque a gente quer fazer o bonde, a gente fez o bonde das morenas lá em 2000, sei lá quando, acho que foi 2016? 2016, acho 2017, que foi. 2017, sei lá. E eu quero fazer o bonde das caramelas agora, eu quero desafiar uma pessoa pra vir pro bonde das caramelas. Você mesmo, Renato. O que vocês acham, gente? Eu apoio, eu acho que ia ficar incrível. Cadê? Bota a câmera do Renato aí. Renato, olha só, seu cabelo tá natural? Tá tudo natural. Tá ficando tô ali todo um natural, pouco... bonito pra caramba. Mas pode melhorar, Renato. Posso melhorar. Renato, imagina tu pintar a barba também. Ah, ia ficar tudo, hein, Renato? É um desafio? É um desafio. Então, gostei, ó. Já é. Já desafio deixa aceito, gravado, hein? Desafio tá aceito. Aceito. Eu não fujo da raia, minha filha. Gente, eu não fujo da raia. Renato, você vai vir pro bonde das caramelas? Vou pintar. Não acredito. Não garanto que vou ficar muito tempo. Vai ficar lindo. E qual é a data? Não, porque tem que ter data. Já tem que ter data. Não, vou sair daqui hoje, no dia 16 de agosto, e vou fazer, ué. Não acredito. Opa. Ai, beleza. Olha, eu quero isso aí no meu feed. Eu quero fazer esse desafio, quero no meu feed. Ah, deixa eu pintar, Renato. Você que vai pintar? Posso pintar? Pode, ué. Ai, tô pronto. Eu até prefiro, que aí eu não preciso fazer sozinho. Opa.
Então pronto, sai daqui, vai pra minha casa pra pintar o cabelo, ó. Então faça como nós, né? Porque, quer dizer, o Renato ainda vai. Rebele-se com o Max Tom, meu mozinho, ó. Tem QR Code na tela. Use meu cupom de desconto Evelyn Regue pra você garantir 10% off em todo o site. Além de você comprar o seu Max Tom da coleção Delícia, você pode comprar outros produtos pra tratar os seus cabelos. Tem lá separado por categorias, alisadas, quem tem química, as crespas, enfim, cacheadas. Tem uma infinidade de produtos no e-commerce da Embeleze, embeleze.com. Tem QR Code na tela, é só você apontar a câmera do seu celular e pro QR Code tá na tela. E eu já vou pedir like, tá? Já vou começar o programa de hoje pedindo like. Já dê like aí, por favor. Pega esse teu dedo de tirar a meleca e clica no like. Vamos bater papo com a Bruninha. Bruninha, eu quero saber como você começou a trabalhar com marketing de influência. Então, a minha história vem toda de televisão, né? Eu sou formada em jornalismo. Trabalhei na televisão desde sempre, né? Eu passei pela Bandeirantes, passei pela Rede TV, fui repórter de rede nacional, né? Então, por exemplo, no Brasil inteiro. Você foi repórter, Bruna? Foi menino. Conta isso aí. Eu queria imagens disso, cara. Quero imagens da tela. Imagens. Que legal. Fui repórter durante muitos anos. Infelizmente, no Rio de Janeiro, a gente tem muita violência. Então, eu era repórter... eu era muito especialista em tiroteio, essas coisas que são um pouco mais pesadas, entendeu? Carioca especialista em tiroteio. Porque tem que ser, gente. Porque, inclusive, o repórter, ele faz, quando ele tá no Rio de Janeiro, a gente tinha um curso justamente para saber como navegar nessas situações, enfim... Mas também cobria tudo, absolutamente. E a maior editoria, né, dos veículos é sempre essa. Infelizmente, eu vou falar pra vocês uma coisa muito triste, é o que dá mais ibope. Sério, cara? As pessoas querem ver. Você coloca uma matéria legal, uma matéria fofinha, uma matéria bonitinha, as pessoas não estão interessadas. Aí você coloca a desgraça, o ibope faz assim, ó, tu. É uma coisa assim, é triste, sabe? E, bom, e aí isso também tem muito do processo. Então, passei pela RedeTV e depois comecei na Band, que foi a minha escola. E aí, fundei junto com a Band News, porque eu entrei na Band News quando ela nem existia. Então, passei todo o processo e acompanhei o marketing nessa época lá. E aí, comecei a ter o meu primeiro contato com marketing. Nossa, que legal, vendeu, né, uma emissora, um produto novo. Já comecei a me apaixonar. E depois eu fui pra Record, e aí comecei lá como repórter, como editora, enfim. E depois saí do vídeo, porque eu não aguentava mais esse tipo de situação, né? Cansa um pouco, não cansa? Cansa. Cansa demais. Psicologicamente mesmo, assim, você ficar lidando com isso o tempo todo também. Não, e é louco, porque quando você tá ali na linha de frente, na linha do perigo, você não tem noção do que tá acontecendo, né? Você tá muito na adrenalina, então assim... Eu não tinha noção do risco, sabe? A gente acha que se a gente tá com colete à prova de balas, que resolve tudo. Não resolve, né? Porque a cabeça não tá protegida, né? Verdade. E naquela época, eu era solteira, não era casada, não tinha filho. Então, enfim, uma colega, né, infelizmente, acabou sendo atingida uma vez por uma bala perdida. Uma história super triste, era uma pessoa muito próxima a mim. Tá bem, graças a Deus. Mas passou um belo sufoco. E naquele dia, eu comecei a reflexão de tipo... Cara, um dia eu quero casar. Ter filhos. Imagina um dia meu marido vira pro meu filho e fala, mamãe não volta pra casa hoje, sabe? Nossa, Deus me livre. E aquilo, ele começou a me pesar. E eu era muito inconsequente. Porque eu amava fazer aquilo e eu fazia muito bem. Então, o ego, a vaidade, né? Tipo, eu não queria, sabe? Tinha um, eu queria estar, entendeu? Então, botava... E aí, enfim, aí eu comecei indo mais pros bastidores. E aí virei gerente de jornalismo. Fui responsável por grandes produtos que hoje fazem sucesso na televisão. Trabalhei muito a marca pessoal dos apresentadores, dos repórteres, que era um outro conceito. Comecei a botar mais o marketing dentro da Record, que já existe, obviamente, o marketing, mas assim, nos produtos que eu tomava conta, eu tentei criar um novo formato, algumas coisas diferentes nesse processo. Uhum. E aí, um belo dia, eu falei, eu não tô mais feliz. Tipo, eu tava 7 anos, na verdade, isso é uma coisa muito importante pra você que tá em casa, refletir sobre a vida. Eu tava 7 anos reclamando, ai, que saco que tá aqui, ai, que droga, que salão aqui, ai, não aguento mais isso. E aí, eu percebi que o problema não era onde eu tava trabalhando. O problema era eu. Eu que não me encaixava mais ali. Eu que não entendia mais aquilo ali como uma prioridade. Eu que não tinha mais prazer. Eu falei, opa, se não é mais o meu prazer, tá na hora de mudar. Ela chegou com muito entretenimento. Esse é o Vagacast que está acontecendo.